boa noite, boa madrugada. Deixa eu ver a hora por cá. 4 horas e 58 minutos. Canal Papalégua Rubi Rocha. Vamos fazer aqui mais um girozinho de pedal aqui. Vamos até o aeroporto Aloysio Alves. Para eu e o parceiro do canal aqui, parceiro do canal Papalégua Rubem Rocha, parceiro Cláudio Gás, sempre está nos acompanhando aí nessas pedaladas. E a gente vai lá. O dia está amanhecendo. O manézinho está dando o ar da graça. Daqui a pouco ele aparece. A BR vai ser na 304. Mais na frente, Posto Fã, conhecido como Posto de São Humberto. É o postozinho que tem aquela valazinha mal assombrada que eu quase ia cair. E depois do posto tem a entrada, acesso sul ao Aeroporto Internacional Aloysio Alves. Vai até lá dentro. Depois retorna, ok? Valeu! Estamos aí. Ok, são 5 horas e 29 minutos. Estamos aqui na ponte do rio Potengi, dá acesso à cidade de Guanduba. O clima está tranquilo. Bem convidativo para dar uma pedalada, ok? Aqui fora é bem melhor. As garças lá no final, fazendo seu cafezinho da manhã. E o gavião, olha o voo do carcará. O voo do carcará, um fragante aí, ó. Canal Papalégua Rubi Rocha pegou um fragante. Aeroporto Internacional. Da Azul está prestes a decolar. Fernando Noronha é o destino. É isso aí. 6 horas e 12 minutos. O dia vai ser dia 2 de 9 de 2021. Quinta-feira. Vamos sair daqui e a gente vai estar voltando por São Gonçalo. São Gonçalo. Chegamos lá na cidade de São Gonçalo do Amarante. Chegamos na cidade de São Gonçalo do Amarante. Tomar o caldinho de cana agora. Caldinho de cana. Sabemos 29:50. 6 km 9,56 km. A Igreja Matriz de São Gonçalo. A fonte. É a cidade de São Gonçalo. E os papudim. São Gonçalo também tem, viu? Não é só Macaíba não que tem. E Cláudio Gás tirando onda. Valeu. Tá ficando agora.
embora. Caldo de canazinho. Tem pastel de queijo e frango. Acompanhando o salgado. Pastel de queijo. São Gonçalo do Amaranto. Olá! Aqui é São Gonçalo. É São Gonçalo, isso aí. Tá trocando o nome do santo, mano? Aqui eu tá do São Gonçalo. São. Isso é proibido. Devia fazer de fato. Vamos lá. Canal Papa Légua Rubi Rocha. Oi. Opa. Oi. Fala, como foi? Eu só vou dar água pra cá, viu? É? Valeu!